A educação muda a vida das pessoas. Eu sou prova que oportunidades fazem a diferença. Vamos construir a Universidade Municipal de Manaus e garantir ensino superior a todos os manauaras. Marcelo Amil! Agora, é com o Homem da Clube! Nossa cidade tem milhares de pessoas passando fome. Ajude Zé Ricardo a criar o Fome Zero Manaus. É de partir o coração ver mães com suas crianças pequenas pedindo comida nas ruas, no trânsito e até dentro dos supermercados. Tem muita gente passando fome nos bairros. Mas vendo a economia local acontecer, como vemos aqui na Feira da Japilândia, aí a gente se anima. Vamos combater a fome, também comprando alimentos do nosso produtor. Vamos criar o Fome Zero Manaus, garantir a cesta básica para as famílias que mais precisam, reforçar a merenda escolar, promover trabalho e renda nos bairros. O presidente Lula acabou com a fome no Brasil. Mas agora, a fome voltou. Será que é por isso que inventam tanta fake news contra Lula? Quem tem fome não pode esperar. Tem que ser agora. Vamos acabar a fome em Manaus, se Deus quiser. Prefeito Zé 13, Zé 13, prefeito, vamos combinar. Capitão Alberto Neto, como deputado federal, tem projeto que torna a corrupção na saúde crime hediondo e é apontado um dos deputados mais transparentes do Brasil. Fico feliz em disputar a prefeitura de cabeça erguida, olhando nos olhos das pessoas. Mas o que temos visto nas manchetes deve indignar você. Corrupção prejudica a saúde. Falta medicamentos nas UBSs. Falta merenda nas escolas. Sou um candidato independente. Na prefeitura terei apoio do presidente Bolsonaro, de quem sou vice-líder na Câmara. Terei compromisso com a transparência. Capitão Alberto Neto é um homem simples. É gente como a gente. Ele é o homem do povo. É um cara honesto. E diferente. Aqui o nosso tempo é curto, mas nas redes a gente pode se conectar. Manaus agora é 10. O presidente Bolsonaro nunca se rendeu a uma política. Ele demonstrou que é possível ser diferente, honrado e independente. Exatamente dessa forma que administraremos a nossa cidade. Seremos a diferença. Vote 51. Em Manaus temos um excelente candidato lá. Tem o Alfredo Menezes, né? Já construí milhões de metros quadrados em Manaus. Construir é uma declaração de amor aos cidadãos e à cidade. Por isso, vamos investir em habitação com infraestrutura de qualidade no projeto Moradia Digna. Vote Romero 30. Começa agora o programa Davi 70. Essa eleição é, sim, um confronto entre experiência e inexperiência. Mas é também um confronto entre ideias novas e ideias velhas. Entre energia e cansaço. E, acima de tudo, entre quem tem ou não tem compromisso em melhorar a vida dos mais carentes. Eu tenho esse compromisso. Tenho também experiência, ideias novas e muita energia para fazer o que precisa ser feito por Manaus. Com Davi, os professores receberam o maior abono salarial da história. Filas da saúde foram zeradas e as forças de segurança valorizadas. O Amazonas diminuiu gastos, aumentou a arrecadação como nunca e gerou milhares de empregos. Se Davi fez tudo isso como governador interino em 4 meses, imagine o que ele pode fazer como prefeito em 4 anos. Davi Prefeito. Rota Vice. O caminho certo e seguro. Casinhas de saúde. O programa médico da família, que até hoje todos chamam carinhosamente de casinhas de saúde, eu trouxe de Cuba e implantei aqui em Manaus quando fui prefeito. Um programa muito importante para prevenir e controlar doenças existentes. Os agentes de saúde visitam as casas e, quando identificam um doente, chamam o médico, que vai até lá, examina o paciente e receita o medicamento, que será entregue de graça. Com as casinhas de saúde, não é você que vai ao médico, é o médico que vai até você. Propostas de Alfredo para a saúde. Em 4 anos, aumentar a cobertura da saúde pública de 64% para 100% da população atendida pela Prefeitura. Construir anexos nas UBSs para ampliar o número de casinhas de saúde com médicos atendendo em casa. Contratar novos médicos. Contratar mais equipes de agentes de saúde. Quando fui prefeito, eu criei 168 casinhas de saúde. E comigo, elas vão voltar a funcionar com força total. Nós vamos trabalhar muito para melhorar a saúde pública de Manaus. Pode ter certeza. Casinhas de saúde. Doutor atendido em casa de novo. É 22. Toda Manaus agora é ao
pode voltar a acreditar. Começa agora o programa de Ricardo Nicolau, prefeito. Nos bairros, toda noite mata um, dois, três, né? Eu já fui roubado 4 vezes aqui nesse centro. Nas ruas do centro, elas são bem perigosas, tipo, ainda mais aqui na Eduardo Ribeiro, que o pessoal costuma assaltar muito. Durante todos esses anos, a prefeitura tratou a violência se escondendo atrás do discurso de que segurança é só responsabilidade do Estado. O nome disso é omissão. Enfrentar a criminalidade é cuidar das pessoas e também dever do município. E nós vamos assumir essa responsabilidade. Vamos criar a Secretaria Municipal de Segurança, abrir concurso público para ampliar o efetivo da Guarda Municipal, e ela será treinada para agir armada. Também vamos contratar policiais militares para ajudar nas patrulhas comunitárias nos seus dias de folga. Isso já é feito em outras cidades e pode ser implantado em Manaus. Ricardo Nicolau vai criar a Secretaria Municipal de Segurança, vai ampliar, treinar e armar a Guarda Municipal e também contratar policiais militares para reforçar a segurança de Manaus. É um medo toda hora de andar de ônibus e fora que os ônibus estão um caos, né? Tudo caindo aos pedaços. Aquele medo, não pode botar o celular no bolso, não pode botar um dinheirinho, tem que esconder. Como deputado estadual, solicitei ao prefeito a instalação de câmeras de reconhecimento facial nos ônibus de Manaus para coibir assaltos. Infelizmente, não fui atendido. Como prefeito, vou tocar esse projeto e implantar uma rede de câmeras de segurança nos ônibus e em pontos estratégicos da cidade. Elas serão interligadas a uma central de monitoramento equipada para trabalhar de forma eficiente. Ricardo vai implantar câmeras de reconhecimento facial nos ônibus e na cidade. Elas serão interligadas a uma central de monitoramento com imagens em tempo real. É inaceitável um governante deixar de agir por questões políticas, quando o que está em risco é a vida das pessoas. Isso não vai mais acontecer em Manaus. Vamos investir para colocar mais policiais nas ruas e usar todos os recursos que a tecnologia oferece para ajudar no combate à violência. Esse é meu compromisso com vocês. Ricardo Nicolau, para voltar a acreditar. Manauarama, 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 ama 19 Manaus. Se você é esquerdista, direitista ou qualquer outro ista, esqueça. Esse é o momento de nos alinharmos aos milhares de istas que realmente importam, aqueles que fazem esta cidade funcionar. Eles serão motoristas, eletricistas, diaristas, os lojistas e tantos outros que, unidos pelo trabalho, farão de Manaus uma cidade otimista. Um dos remédios para a pandemia econômica que vamos enfrentar é o crédito. Colocar recursos nas mãos do nosso povo criativo e empreendedor. Quando prefeito, o amazonino criou o Banco da Gente, ofereceu mais de 15 milhões em créditos para pequenos empreendedores. A recuperação do comércio depende, sim, do incentivo da prefeitura, com certeza. Quebrou muito, né, a economia nessa pandemia. Se os microempresários tivessem crédito, ficaria mais fácil para que a gente pudesse trabalhar. Hoje, o apoio à economia solidária e a seus colaboradores é um dever do poder público. Economia solidária é uma cadeia virtuosa que envolve geração de renda, empregos, sustentabilidade e cidadania. Vamos incentivar e apoiar cooperativas em seus diversos setores, que vão de hortas coletivas até a coleta e comercialização de resíduos sólidos. Juntos, imagine a força de mais de 2 milhões de manauaras unidos pela recuperação da nossa querida cidade. É 19, 19, 19, 19, 19. Vai, então. Os amigos e amigas da rede social faz bem nós. Conto com a sua audiência.